Sabias que o coronavírus é uma grande família viral? Conhecidos desde meados dos anos 1960, que causa infecções respiratórias em seres humanos e em animais. Geralmente, infecções por coronavírus causam doenças respiratórias leves a moderada, semelhantes a um resfriado comum. A maioria das pessoas se infecta com coronavírus comuns ao longo da vida, sendo as crianças pequenas mais propensas a se infectarem. O coronavírus comum que infecta aos humanos são alfa-coronavírus ou beta-coronavírus.